5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Compri un manichero sindacale. Ma che devo fare trasformare? Dai. Nossa. You have slain an enemy. Io non roubo nada não, eu só tirei. Morreu porque deu sim. Ó, a última. Nossa, tá doendo, hein? An ally has been slain. O povo tem muito assim. Ó. Enemy, initiate retreat. Nossa, minha ult não faz nada, cara. Nossa. A coisa tá quase morrendo e ninguém mata ela. Nossa, I've eaten all kinds of mushroom in this game. An enemy has been slain. Agora que a gente tem aquela mulher que cura, tá de skin ainda. E, tipo, eu não tô sendo curado não. Nossa. Você tá maluco. Vai se lá pro louco. Ai, nosso minho, cara. Ai, essa linda com esse escudo aí. Ai, ult. Meu Jesus. Me cura, mulher, me cura. Jesus, eu levei um laser na cara. Vou morrer, cara. Ai, morri na flecha da coluna. Flash. Não tô sentindo uma cura dela não, cara. Fala bem a verdade pra vocês, não queria. Aqui fazer a Discord. Mas esse atirador é muito louco, eu preciso que ele veio te peitar. Atirador, o famoso atirador tanque. Ela pula por todo o mato. Olha, eu tenho que bater nessa torre aqui, maluco. Acho que todo mundo vai cair nunca. Só trocar só. Ai! Vai ter, vai ter. Nossa senhora, meu Jesus. Olha esse cara. Esse cara tá melhor que ele, meu Deus. Deus vai dar isso. Só ficou eu. Nossa. Ai, ela jogou um bichinho. Vai ser tão puto, cara. Ela vai me ultar. Até senti. Então eu vou ultar ela. Não, tia, não. Cortaram a ult dela, glória. Quero ficar bem na cautela que eu vou matar um bicho. Eu fiz muito de um bicho. Ai, ainda vão me roubar. Eu vou fazer isso na vida. Me roubou, cara. Aff, véi. Aí eles vão roubar de novo, cara. Deixa eu ver. Tomara que morre, cara, sinceramente. Nossa, gente, pra todo lado, cara. Nossa, não tem ninguém? Ai, eu vou me morfar. Ai, merda, virou teu touro. Morta. Caralho, se ela pula, vou ter muita absorção.
Sério que ninguém matou ele? Morre, miséria! Ah, não, velho. Caralho, ela e o Tiny, que eu vi até o laser dela, cara. Ai, que velho. Aí que esse cara, mano. Isso aí não tá desse jeito, eu morro. Meu coração. A última. Ai, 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 ai. Mano, ela pula é muito tanque, cara. Ai, esse escudo, velho, que era um nojo. Só carrinho neles, Neymarzinho. Ai, que mina aqui, Neymar. Ai, ai. Ai, fui metamorfado, vou morrer. Morri muito grande, cara. Nossa, eu fugi. Ai. Me cura, mina, me cura, me cura. Me abraça, pelo amor de Deus. Catch my dart! Morri. Morri. Nossa senhora, morri. Ela fica parada na frente, maluco. Eu acho que ela vai morrer, pelo amor de Deus. Ah, não. Vou morrer. Metamorfose? Metamorfose. Eu sei, eu vi o negócio. Ó. Como vocês ficam na ult dela, cara? Vocês estão um instante, vocês estão mortos. Ah, não, velho. Olha essa ult, cara. Nossa senhora, não é zigue-zague. Caralho. Ah, mano, eu tô de novo, vou morrer. Então o Neymar vai morrer pra mina aqui do lado. Ai, meu tamanho pose eu. Então tá, vou ficar aqui parado. Fala, reúne, sim, vocês estão indo pra frente, cara, sério. Vou ficar batendo esses meninos aqui. Olha, Kevin, por que que você... Ai, ult. Ult em cima de ult, ultado. Não quer tirar da minha ult. Ai. Nossa senhora, cara. Sai daí, meu Deus. Olha como é que eu paradona. Tô louca. Mano, esse escuro da Lolita tá um nojo. Ah, tão tudo no matinho, cara. Olha isso, ela pula pouco, quase me bateu. Nossa, que força. Nossa senhora, esse combo de ult, cara. Eu tava com minhas coisas nela, ela levanta esse escuro, escuro infinito da merda. Ai, meu Deus. Mata aqui, mata aqui. Essa louca aqui. Nossa, eu vou levar o outro do cara. Vou morrer. Ai, meu Deus do céu. Que ult é essa, meu pai? Eles estão curando a vida ali. Sai daqui, vai pra cá. E agora? E agora? Ó, a Hilda lá, meu cara. Não, eu vou cortar, não. Cura nós aqui, cura nós aqui. Tudo no mato, tudo no mato. Our inhibitor turret is under attack. Me cura, mulher. Ai, metamorfo, metamorfo. Alguém foi transformado. Jesus. Nossa, peguei bem na outra. Cara. Ah, não, cara. Depois eu como quando eu dou no chave, eu vou dar por. Ai, um zigue-zague, meu pai. Um zigue-zague. Jesus, corre do outro lado. Ai, fui muito amorfado. Nossa senhora, o que foi isso?
Ah, no, mira, cosa otra vez. I've eaten all kinds of mushroom in this forest. Vaya, no, no. Nunca me dijo detrás, no me voy a ir de cara. Lá pro Hugo chegou, cara. Eu não gosto, tá ligado, hein? Meu Deus, cara, é muito louco, meu Deus. Parece que ela não tá tendo cura. Eita, eita. Quantidade de mina, parceiro. Nossa senhora, essa vez me pegou. A menina se matou, cara. Eu tenho que fazer a mesma coisa. Senhor, eu corri mesmo. Corri que eu sou louco. Ah, não, ela foi até. Puta. Não me sei, caralho. Os caras deixaram de ser tão velho. Por que é isso? Ah, ela foi pra me escutar. Matei ele, olha. Tô sentindo falta de um gank, cara. Jesus! Ai! Senhor, senhor! Caralho, cara! Não vai, maluco. A outra chegou pro. A Lolita chegou do lado e me acertou a habilidade. Voz. Eu joguei um monte pra trás, tá? Nossa, só aquela fincada que eu dou no capitão da vez. Defeat.